bicicleta, capeta, dá capote e pirueta. Não enrosca a corrente na catraca, na ladeira. Bicicleta sem breque, levada da breca. Bicicleta, moleca, sem era nem beira. Bicicleta da hora, do tempo, do momento. Ultimamente só moto, porque de carro é impossível, né, em São Paulo. Acaba prejudicando o ciclista, acaba prejudicando o pedestre. Você tem mais de 700 mortes por ano de pedestre em São Paulo por causa desse sistema maluco que é criado para dar fluidez para os carros, que eles são estimulados a não respeitar o pedestre. Dois amigos que faleceram no acidente de automóvel, então foi um motivo pessoal que eu enxerguei e comecei a observar o carro de uma outra maneira. Pelo lado de prefeitura, tal, eles não investem muito no transporte público, não ajuda muito a sociedade de transporte público, além de ser caro. É um dia a mais que podia se repetir muitas vezes, essa coisa de protestar, de mostrar a importância da bicicleta. De paixão, assim, pela praticidade, né? Pela mobilidade que ela representa. Você poder embarcar com ela onde você quiser. Se não tem um bicicletário, você dobra e carrega. Já tive problema na CPTM para embarcar com a bicicleta dobrável. A bicicletada é inspirada no Critical Mass, que começou em São Francisco em 1992. A massa crítica, sim, ela é um encontro aqui em São Paulo, ela acontece sempre na última sexta-feira de cada mês. As pessoas participam, você tem gente de tudo quanto é, de quanto é lugar. A cidade não pode ser feita para os carros, ela tem que ser feita para as pessoas. Todo mundo deixar o carro em casa e andar de metrô, de ônibus e bicicleta.